Que tal descomplicar a sua vida financeira? A Primacred está aqui para tornar isso realidade. Somos mais do que um banco, somos uma cooperativa que coloca você em primeiro lugar. Imagina só, estruturas modernas e acolhedoras em diferentes cidades do Mato Grosso. Estamos pertinho de você, prontos para simplificar a sua vida. Quando você entra em uma de nossas agências, queremos que se sinta verdadeiramente em casa. Aqui você é parte essencial da nossa família cooperada. E o melhor de tudo, nossa presença também se estende ao mundo digital, tendo acesso a serviços e soluções financeiras na palma da sua mão, de forma simples e prática. Venha descobrir como a Primacred simplifica sua vida como cooperado. Vem pra Primacred, vem! Cidadãos de Confresa, é hora de agir em prol da nossa cidade. Você sabia que os lotes baldios podem ser um foco de problemas? Entulhos, mato alto e lixo acumulados nesses terrenos podem atrair insetos, roedores. O governo de Confresa pede a sua colaboração. Cuide do seu lote baldio, mantenha-o limpo e livre de entulhos. Vamos juntos fazer a diferença. Confresa limpa é Confresa mais bonita. Faça a sua parte para construirmos uma cidade melhor para todos. Governo de Confresa, participar para cuidar. Acesse nosso site www.sbtconfresa.com.br e fique por dentro das principais notícias da região e do estado. O sonho de pintar seu cômodo favorito pode ser realizado pela Casa das Tintas, em parceria com as Tintas Souvenir e Futura Tintas. Traga sua carta de solicitação, contando o porquê quer participar do projeto social Pinte Meu Cantinho, destinado a pessoas carentes. Sorteio mensais no SBT Confresa. Casa das Tintas, Avenida Brasil 698, Centro em Confresa. Na Norte.net, além da melhor conexão de internet, você pode ter muito mais. Novelas, variedades, informação, programação infantil e muito mais. E também milhares de audiobooks, e-books e podcasts para você ouvir quando quiser. Assine um de nossos combos com Norte.net TV e o Book inclusos. É muito entretenimento garantido para toda a família com a Norte.net Telecom. Temos as melhores condições para você. Entre em contato e aproveite! Segunda-feira, dia 8 de abril de 2024, mais uma edição do Jornal Primeiro Impacto, aqui direto dos estúdios do SBT Confresa, e você que está nos acompanhando, quero aqui agradecer a você, sintonizado pelo canal do YouTube, Facebook ou canal 21.1 na cidade de Confresa. E vamos juntos até uma hora da tarde, trazendo todas as informações para você nesta segunda-feira, dia 8. E hoje, falando dia 8, hoje é aniversário de Cuiabá, né? Cuiabá hoje faz aniversário, a capital do estado, né? Dia 8 de abril,
né, fazendo aniversário hoje, né, já quase, na verdade são quantos anos, quase 300, é 301, uma coisa assim, 301 anos de idade, de existência, né, a Cuiabá está fazendo hoje. Então aqui, parabenizar todos os cuiabanos e as pessoas que moram em Cuiabá, certo? Então, são mais de 300 anos, na verdade, de Cuiabá, já de existência, né? Então, já pegando aqui, olha, já não é 300, é 305, né? Isso mesmo? É isso mesmo, né? 305. Olhando aqui rapidinho. Ela que foi fundada em 1719, foi fundada Cuiabá. Rapaz, em 1719, assim foi fundada Cuiabá. Então, são aí 305 anos de existência a capital Cuiabá. Cuiabá já passou por vários processos, né, de infraestrutura, e a capital cada dia cresce mais. Antigamente eu morei por 26 anos em Cuiabá, e assim quando a gente chegou em Cuiabá, era realmente uma cidade bem diferente do que é hoje. A infraestrutura, praças, né, parques, hoje Cuiabá realmente é uma capital, né? É a capital do estado de Mato Grosso. Nós estamos aí a 1.176 quilômetros distante da capital. Olha a dimensão que é o estado de Mato Grosso. E você sabia que a primeira capital do Mato Grosso foi Vila Bela da Santíssima Trindade? Pois bem, a primeira capital do Mato Grosso foi Vila Bela. Depois, Diamantino, por 24 horas, foi também capital, e logo depois Cuiabá. Cuiabá, com seus 305 anos de existência, é a capital, a cidade imponente, né? Já hoje, Várzea Grande, que faz divisa, ali é somente o rio Cuiabá que faz a divisa das duas cidades, é uma metrópole hoje, é ali próximo de Cuiabá, tem ali Santo Antônio do Levergé, Barão de Melgaço, né? Acorizal, Chapadas Guimarães, Várzea Grande, Nossa Senhora do Livramento, Poconé, Jangada, Rosário Oeste, né? E também a cidade de Nobres, que está muito próxima ali da capital, certo? É verdade, é uma metrópole hoje, uma quantidade muito grande de habitantes em toda essa região. E as pessoas dependem ali da estrutura da capital. Agora já são exatamente 11 horas e 41 minutos. Eu quero agradecer a você que está ligado com a gente nesta segunda-feira, dia 8 de abril. Aproveitar e mandar um abraço para a galera que está acompanhando a nossa programação via canal do YouTube, que está sintonizado com a gente. Obrigado pela companhia e vamos juntos até 1 hora da tarde. Recebi alguns vídeos já aqui, 2 vídeos que recebi aqui agora. Daqui a pouco eu vou estar passando o pessoal também durante a programação. A gente vai estar passando essas imagens que foi encaminhada para nós aqui. E as imagens não é nada bonita, hein? Pensa, as imagens bastante feias, né? Mas nós temos, pessoal, nosso telespectador está mandando e nós vamos estar passando daqui a pouquinho. Então, você que está acompanhando a nossa programação, aonde quer que você esteja, vai participando com a gente, vai interagindo com a gente aí, vai mandando o seu alô, o seu recado, qual a cidade que você está ligado, vai mandando, dizendo como é que foi o seu final de semana, qual é o seu cardápio de hoje, vai participando conosco, vai mandando o seu alô. E nosso WhatsApp é o 984084577, é o nosso WhatsApp. Quero agradecer as pessoas que sempre mandam as mensagens através do WhatsApp, né? O pessoal está sempre mandando as mensagens também aí, então você pode continuar mandando, interagindo junto com a gente, tá bom? Alô, pessoal lá em São Félix do Araguaia, Luciara, Alto Boa Vista, ao pessoal de Serra Nova Dourada, Bom Jesus, pessoal de Espigão do Leste, Nova Floresta, o pessoal ali do Canabrava do Norte, Primavera do Fontoura, Canabrava, Porto Alegre do Norte. Aquele abraço, obrigado pela sintonia.
E ali o pessoal também acompanhando em Santa Cruz do Xingu, São José, Vila Rica, Santa Terezinha. E na zona rural de Confresa, nos bairros da cidade de Confresa, na zona rural, homem do campo, mulher do campo. Muito obrigado, gente. Vamos participando conosco aí, porque hoje já é 8 de abril. E falar em 8 de abril, dia 13 de abril, vai ter o 7º encontro dos produtores de leite, produtores e tiradores de leite da região do Araguaia, aqui da região de Confresa, né? E é uma organização dos nossos amigos Ricardo, Luciano, o Pacheco, né? Orlando Pacheco, conhecido como Galo, também o nosso amigo Vô, que está à frente dessa organização e várias pessoas dessa organização. Então, dia 13 agora tem essa, sétimo encontro dos produtores e tiradores de leite da região, de Confresa e região, que vai ser aqui na propriedade do Luciano, aqui próximo, aqui ao lado, ali próximo do Rio Cacau. Depois do Cacau, vai virar à direita ali, você vai chegar à propriedade dele. E a expectativa é de reunir mais de 300 pessoas, certo? Por quê? Porque vai ter uma grande pamonhada também, né, que eles vão estar realizando ali durante o dia 13. E é um grupo fechado, que eles vêm aí fazendo a confraternização pelo menos duas vezes por ano. A ideia deles é fazer dois encontros por ano, né, para poder estar discutindo dentro da base dos produtores de leite aquilo que deu certo, aquilo que não deu, as experiências boas, experiências ruins, e compartilhando essas experiências para melhorar a bacia leiteira da região. Então, parabéns aos produtores de leite por acreditar na nossa região, acreditar na cidade de Confresa, que é uma das maiores bacias leiteiras da região do Araguaia, e apesar das dificuldades, apesar das situações que estão passando, pagando para trabalhar, mas o pessoal consegue persistir na produção de leite, tirando leite ali para poder colocar no mercado. Então, parabéns a todos os produtores, e dia 13 de abril, próximo sábado, eles vão estar reunidos aqui na propriedade do nosso amigo Luciano, grande produtor de leite aí também, que vai estar sediando esse 7º encontro. Então, Luciano, Deus abençoe, tá? Que vai dar tudo certo aí nesse dia 13. E aqui, no pessoal lá em Uma, sintonizado, acompanhando, meu amigo Jorge Rocha, ligado conosco, boa tarde para você, ligado no programa. Hamilton Pereira, boa tarde, Lário. Estou sintonizado juntamente com a minha esposa, aqui do setor Morada Nova, segunda etapa. Salve, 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 meu querido, que Deus abençoe. Charles Martins, estou em Goiânia assistindo o jornal. Obrigado aí, meu irmão. Salve, salve, o pessoal em Goiânia que está acompanhando a gente aí. Tarlice Alencar, bom dia, quero fazer uma reclamação. Atendimento no hospital, péssimo. Vixe, então tá aí, olha. O pessoal já vai reclamando por aqui, né? E você vai mandando as suas sugestões de pauta, vai reclamando, né? Mandando as suas, né, as suas broncas, né, mandando para a gente aqui, a gente vai lendo. Então, o Tarles Alencar Azevedo reclamando sobre o atendimento no Hospital Municipal de Confresa. Valeu, obrigado, gente. Vamos participando, vamos interagindo conosco aí. Senhores e senhoras, olha só, o jornal está apenas começando, e você que está em casa acompanhando, você que já almoçou, ainda não almoçou, está preparando o almoço ou está descansando, mantém firme aí, porque nós temos muitas notícias para você. Então, fica ligado com a gente, porque a gente vai até uma hora trazendo todas as informações para você nesta segunda-feira abençoada. E eu quero aqui desejar uma excelente semana a partir dessa segunda-feira para você, que seja uma semana produtiva, seja uma semana com muito trabalho, né, e prosperidade na sua vida, né, que menos problemas, não que você não vai ter, mas que tenha menos problemas, e que Deus possa te abençoar ricamente nesta semana, que seja uma semana, como eu disse, abençoada para você e sua família. Queridos, vou fazer o seguinte, eu vou para o intervalo comercial e volto daqui a pouquinho já trazendo as informações para você. Então não sai daí que eu volto já. Você está assistindo Primeiro Impacto com Confresa, agora em novo horário. Com o período de chuva se aproximando, começa a proliferação e o aumento dos casos de dengue. Muitos casos poderiam ser evitados com cuidados simples em seu quintal. Como se certificar que a tampa da sua caixa d'água está bem encaixada?
que não há garrafas ou pneus acumulando água parada e que seus vasos de planta estejam com areia em seu suporte. São ações simples que podem evitar complicações e até mesmo a morte. Faça sua parte. A dengue não é brincadeira. Uma campanha Governo de Confresa. Participar para cuidar. Que tal descomplicar a sua vida financeira? A Primacred está aqui para tornar isso realidade. Somos mais do que um banco. Somos uma cooperativa que coloca você em primeiro lugar. Imagina só, estruturas modernas e acolhedoras em diferentes cidades do Mato Grosso. Estamos pertinho de você, prontos para simplificar a sua vida. Quando você entra em uma de nossas agências, queremos que se sinta verdadeiramente em casa. Aqui você é parte essencial da nossa família cooperada. E o melhor de tudo, nossa presença também se estende ao mundo digital, tendo acesso a serviços e soluções financeiras na palma da sua mão, de forma simples e prática. Venha descobrir como a Primacred simplifica sua vida como cooperado. Vem pra Primacred, vem! Alô, cliente amigo! A Casa das Tintas, em parceria com a Futura Tintas, está com uma promoção imperdível! A cada R$300 em compras, você concorre a uma viagem com acompanhante para Porto Seguro! Não perca essa chance de renovar sua casa e ainda ganhar uma viagem incrível! Visite nossa loja e participe! Avenida Brasil 698, Centro, em Confresa! Muito bem, já estamos de volta, agora já são exatamente 11h50, quero aqui agradecer a você que está acompanhando a programação, né, nesta segunda-feira, dia 8 de abril, como eu disse, hoje é aniversário da capital do Mato Grosso, Cuiabá, né, parabéns aí aos cuiabanos e os moradores de Cuiabá. Quem está ligado conosco em Canarana? Tem gente acompanhando a programação lá em Canarana, quero agradecer pessoal que acompanha pelo canal do YouTube bem, e o pessoal aí que está acompanhando em Canarana, é lá do Hiper Variedade, né, é o nosso amigo Edmar. Estou assistindo em Canarana. Meu nome é Edmar. Um abraço, obrigado, meu irmão. Deus obrigado, muito obrigado aí, Deus abençoe. Um abraço para o povo aí de Canarana. Né, o pessoal aí, uma cidade bonita, é a cidade de Canarana, hein? Cidade planejada, cidade organizada. Realmente é uma cidade muito bonita lá em Canarana. Parabéns ao povo, cara, como é que você diria? Canarana seria o quê? Canarense, é isso? Seria? Canarense? Deve ser, né? Beleza, vamos trazer as informações para você que está acompanhando. Ah, como é que é? Tá bom, beleza. Deixa eu só falando aqui o pessoal que está acompanhando aqui, olha, e já mandaram aqui para mim mais um vídeo, né? Lá de frente à rodoviária, né, rapaz? Realmente ali na rodoviária, inclusive, quem me mandou o vídeo aí, eu já mandei para quem está no lugar de secretário é o Evali. Segundo a informação, Evali vai cuidar da zona urbana, rural e o Rodrigo vai estar cuidando aí da zona urbana. Então eu mandei para o Rodrigo essas fotos que me enviaram aqui agora e mandei também o vídeo aí. E ali na rua JK, meu Deus do céu, hein? Ali o trem ficou feio. A rua JK, daqui a pouco vou mostrar as imagens para você lá da rua JK. A rua JK é só uns 300 metros e ficou sem asfaltar, né? Ficou uns 300 metros sem asfaltar. Eu acho que dá 300, 500 metros, sei lá. E ficou aquele trecho ali sem asfaltar. Imagina a quantidade de água que tem hoje lá. Daqui a pouco você vai ver no vídeo aqui. E aí o que o pessoal fizeram? Colocaram até uma placa de pesca lá, gente. Então, pessoal, Rodrigo, dá um jeito de tirar aquela água de lá, porque o trem está feio. Você está duvidando, daqui a pouco você vai ver as imagens, tanto de água que tem naquela rua. E eu até brinquei, eu falei que vou ter que fazer um lá da porta da minha casa, porque a porta da minha casa o trem está difícil. Não tem como você entrar em casa sem sujar os pés de jeito nenhum. O trem lá ficou meio complicado também. Então, assim, graças a Deus que está chovendo bem, né? Graças a Deus por isso. Mas, porém, a situação aí das ruas que não são asfaltadas, né, está realmente difícil. E outra, aproveitando, já falando, tapa-buraco.
fizeram um tapa-buraco, mas já os buracos já estão abertos de novo. Né? Já estão abertos de novo, tudo com a boquinha para cima para bater o seu pneu e cortar seu pneu. Doidinho para cortar os pneus da galera aí. Então a gente já pede aí para o secretário, no caso o secretário ou o responsável pela Secretaria de Obra aí, aqui de Confresa, para dar uma olhada, né, que o Rodrigo dá uma olhada nessas avenidas aí, meu Deus, como tem buraco. Olha, tem um buraco ali, que ali em frente àquela pizzaria, bem no quebra-mola, acabou o quebra-mola, que tem um buraco. Rapaz, eu caí ontem naquele buraco, que não dá para ver, cheio d'água. É, frente ao lado da Bela, Bela e a outra é a Royale. Ali, rapaz, pensa... Isso, acabou, ele está bem do lado do quebra-mola. Cara, que buraco é aquele, gente? Pelo amor de Deus. Eu caí nele ontem lá, que eu levei um susto. Eu falei, quebrou o carro. Né? Quebrou o carro. Então, assim, muito, mas muito, um buraco muito fundo ali, naquela avenida Ayrton Senna, ali em frente à Royale e à Pizzaria Bela. E ali em frente, na rua Camilo Lochai, vocês tamparam o buraco. Ali estava difícil de passar. Os caras não passavam de dois nem querendo, porque buraco do lado e buraco do outro. Ali na rua Camilo Chaves, ali chegando no hospital, sentido que vem para Centro-Oeste, ali em frente à Guaraná da Amazônia. Né? Em frente à Guaraná da Amazônia. Os buracos lá estavam feios. Tanto é que estava feio, colocaram uma cadeira para o pessoal não cair. Uma cadeira de fio, uma cadeira velha de fio lá, colocaram lá dentro para o pessoal não cair. E aí, quando foi a semana passada, foi a semana atrasada, tamparam os buracos lá. Ficou bom, né? Mas, porém, no início daquela Camilo Chard com a Centro-Oeste, tem um buraco também terrível. Então, tem uns buracos aí que, pela misericórdia de Deus, arrebenta o carro, arrebenta tudo. E você, cheio d'água, você não consegue ver. Você pensa que não, já foi. Né? Daqui a pouco eu vou trazer as imagens aí da rua JK e ali em frente à rodoviária. Bom, senhores, vamos seguir em frente, trabalhando, trazendo as informações para você. Obrigado, pessoal, que está acompanhando a gente aí. Olha, recebi mais vídeo aqui, meu Jesus, mais vídeo recebendo aqui agora. Eu não sei de onde, eu vou ter que abrir aqui para ver de onde que é. Né? O pessoal mandou o vídeo, mas mandou em áudio. Ó, é aqui, o lameiro está feio, hein? E é aqui, não dá para ver qual bairro que é ainda, porque mandaram áudio. Mas daqui a pouco eu vou saber aonde que é isso. Acabaram de enviar para mim aqui. Né, já vou até passar para o Túlio ali, né, que mandaram mais um vídeo aqui, porque a situação ali realmente também, nesse lugar aqui, não está fácil não. E falar nisso, ali a Avenida Centro-Oeste, depois da Escola Creusli, arrumaram ou desarrumaram lá? Como é que está aquele trecho ali? Ali também é um verdadeiro câncer aquilo ali. E outro câncer, que é ali no final da Rua São João. O volume de água que desce na São João, que cai ali em frente, tem uma igreja de um lado e tem um mercadinho do outro. Ali a água é muito forte. Os carros para passar por ali está uma dificuldade tremenda. Ali, quanto não tirar aquela água que desce, a água, fazer uma água pluvial ali, não vai resolver o problema. O pessoal vai sempre ficar na dificuldade, no sofrimento, que é aquela região ali entre Vila Nova e o setor Genoveva. Terminou o asfalto, começa o problema, e o problema é sério ali naquele pedaço ali. Realmente difícil, passei ontem por ali também, e muito complicado, né, tá passando de carro ali. Mas esperamos que o secretário aí, no caso o Rodrigo, possa, né, que o secretário acho que é o Ivali, eu não tenho certeza, mas o Rodrigo é responsável acho, pela zona urbana. Então, que possa resolver o problema aí. Mas vamos trazendo matéria, enquanto daqui a pouco vamos passar os vídeos, você que vai estar sintonizado, agora são exatamente 11 horas e 57 minutos, vamos trazendo já a primeira matéria para você que está ligado com a gente. E olha, a terceira edição Xingutec 2024 foi realizada nos dias 3 e 5 do mês de abril, terminou na sexta-feira, e nós acompanhamos de perto esta grande feira. Põe no ar. Nos dias 3 a 5 de abril, foi realizada a terceira edição Xingutec 2024. Participaram 60 empresas que expuseram seus produtos e maquinários. O maior grupo de venda de calcário do país, J. Demito, pelo segundo ano consecutivo participou da feira. O representante comercial na região explica a logística para a entrega dos seus produtos. A logística é extremamente importante para que o calcário chegue no preço competitivo.
Então nós temos aqui, por isso a gente tem várias indústrias e essas indústrias elas estão dispostas estrategicamente para atender melhor os nossos clientes. Então a gente atua numa região de grande produção agrícola e o calcário que chega aqui, basicamente o dolomítico ele vem caltim, supercal, que vem para cá, daqui. Como que essa logística funciona? Que é distante daqui lá. Nós estamos falando aqui cerca de 700, 800 quilômetros de distância. Então, como que funciona? O grão sai daqui dessa região, nós estamos falando aí de milho, soja, nós temos uma grande produção aqui hoje na região, ele sai daqui, vai sentido norte, corredor de exportação norte, o caminhão vem até Redenção, Conceição e chega até Colinas, no Tocantins, que está aqui. Colinas, Palmeirante, onde está o porto seco da ferrovia, Ferrovia Norte-Sul. Aí é feito a descarga do grão aqui, logicamente esse caminhão vem, carrega de calcário e volta para fazendo o trajeto, fazendo a rota, né? Marco Antônio faz uma avaliação positiva da participação na feira. Tivemos uma ótima visitação, fizemos um bom investimento para estar aqui com stand. Nossa equipe veio de fora, temos aqui o nosso gerente, tem o nosso supervisor que está aqui conosco. Eu sou o representante comercial. Então, quer dizer, toda uma mobilização para estar aqui, porque acreditamos no evento e, logicamente, acreditamos na região. Apesar do momento que o agro vem passando, o gerente comercial explica que foi positiva a participação na Xingutec 2024. Nesses 3 dias de evento da Xingutec, foi muito, como que eu posso dizer, foi excepcional para o grupo. Nós participamos também o ano passado e nós notamos que tivemos um fluxo muito maior de produtor. Não sei se é pelo cenário atual do agro, de uma indecisão, de procura de melhor preço e condições. Nós tivemos mais de 70 visitas de produtores, clientes, e fizemos mais negócio que 2023. Para nós foi uma surpresa, uma animação tremenda da equipe. Não esperávamos esse número. Então foi muito bom para o Grupo JDMIT e amanhã, o ano que vem, está confirmado de novo aqui a empresa expondo, às vezes com a estrutura até melhor, porque foi muito bom para o grupo e a gente vai continuar aqui na região expondo. Valeu. Para os organizadores, o sentimento é de dever cumprido. Foi um ano assim atípico que nós passamos esse ano no setor do agronegócio. Os produtores sentiram muito, as empresas também. Mas que não deixamos de participar, não deixaram de participar e também nós da Xingutec não deixamos de realizar a feira. Porque a gente sabe, se a gente não realizar, parar o nosso trabalho que a gente já vem aí, a Xingu Pesquisa, fazendo desde 2022, acredito que o cenário piora. Então, agradeço a participação de todos os expositores, cada um aqui que acreditam no projeto, desde 2022 e que possamos aí continuar com a participação de vocês nas próximas edições. Nós temos aí o resultado do potencial do município de Confresa e que a Xingutec ela não tem só abrangência aqui no município de Confresa com a participação das empresas e também da população e dos produtores, mas sim do estado de Mato Grosso e dos estados vizinhos também. O grupo já começa a pensar na Xingutec 2025. Já estamos aí com as ideias para a próxima edição e logo teremos a data da Xingutec 2025. Foram muitas visitações nos estandes. A coordenadora acredita que teve várias negociações. Com a passagem nos estandes, visitando os parceiros nossos aqui que estão participando, eles estão muito positivos em relação às negociações e fechamento de negócios. Então, assim, posteriormente, pós-feira, a gente vai ter ali uma semana para trabalhar, em contato com essas empresas que estão participando, para a gente ter esse número exato de negociações. A Xingutec tem responsabilidade social e, pensando nisso, realizou o primeiro costelão Fogo de Chão para beneficiar a PAI. Esse fechamento, como o ano, todos estavam assim, meio que desanimados, com esse ano que a gente está passando, o momento, a gente pensou, por que não a gente fazer algo, voltado para a PAI,
né, ajudar eles, principalmente construir a unidade da APAE aqui em Confresa e também poder confraternizar entre todos da feira juntamente com a APAE. Ao pessoal da organização da Xingutec, e apesar de viver um ano atípico para o agronegócio, eles conseguiram realizar essa feira. Né? Esperava-se realmente mais empresas participar desse evento, porém não vieram. Porém, outro detalhe que chama a atenção dessa feira é que as empresas não vieram fisicamente para expor, mas mandaram as suas marcas, né, para apoiando a Xingutec. Então, dizendo que a partir do ano que vem estarão juntos também, né, presente fisicamente, expondo os seus produtos e maquinários. Mas apesar de tudo isso, né, que se está passando o agronegócio, a feira realmente foi um sucesso, né? Como disse a coordenadora da Xingutec. Tem dificuldade, tem problemas? Tem, como não tem? No último dia, por exemplo, choveu muito, muito mesmo. E tanto é que, olha só, você percebe que tem muita água, né? E dificultou o pessoal andar, né? Porque deu lama. Mas, assim, cada ano eles estão buscando aperfeiçoar e mudar e fazer melhor para a população, os visitantes, e para as empresas que vão expor os seus maquinários e os seus produtos. Então, parabéns à Beatriz. Eu disse para ela que é uma mulher de coragem, porque nesse mundo do agronegócio é um mundo machista, e que ela se desponta em organizar e fazer um evento dessa magnitude. Né? Então, está à frente, bota a cara a tapa e põe a coisa para fazer e acontecer. Então, parabéns, Beatriz, pelo seu trabalho e toda a equipe que lhe ajudou durante esses dias, meses, para estar realizando a Xingutec. Quem ganha com isso, ela disse, não é só Confresa, mas é toda a região, é o Mato Grosso. É verdade, é todo o Araguaia ganha, todos os municípios ganham com essa feira, porque os expositores de máquinas e produtos vêm aqui, conhecem a região, né, e conseguem fazer um diagnóstico. Um dos palestrantes, por exemplo, é do Piauí, que veio palestrar aqui, né, na Confresa, e a pessoa que acompanhava, que parei dele que acompanhava, falou, olha, gostei muito da cidade, né, gostei muito da região, quem sabe a gente não pense de vir para cá. Então, abre portas, né, a feira Xingutec abre portas para outros municípios, para outras regiões do estado, conhecer o Araguaia, conhecer a Confresa, conhecer os municípios daqui, para investir. Então, realmente é uma porta, é um portal, vamos dizer assim, de venda da região do Araguaia para o Brasil, para o mundo, por que não? Então, parabéns aos organizadores da feira. Então, realmente é diferenciado. E, para fechar com chave de ouro, eles realizam um costelão, foram mais de 40 costelões, fogo de chão, para beneficiar uma entidade que cuida de pessoas, certo? Pessoas especiais. E eles querem construir a sede deles. E aí fazem esse costelão com o apoio do CTG, né, o patrão Éder Cunha, que estava ali à frente junto com o Jordani e toda a equipe, para poder fazer o costelão e servir a comunidade. E o dinheiro arrecadado vai para a APAE, para em busca aí de construir a sede própria. Então, parabéns ao pessoal da Xingutec, Xingu Pesquisa, que tem a responsabilidade social também. O pessoal da APAE foi lá, os alunos, os apaianos estiveram lá, participaram, brincaram e viram muitas máquinas, viram muitas coisas que eles não vê no dia a dia. Então, eles estiveram ali passeando também na feira. Então, eu só tenho que agradecer, né, a Beatriz pela parceria. Nós, quanto o SBT, nós vamos para mostrar para o mundo e para o nosso estado, para o nosso país, que a Confresa
vale a pena você acreditar e vir para Confresa. É uma cidade que cresce, é uma cidade pujante, é uma cidade que está de braços abertos para receber você. Essa nós estamos aqui para poder mostrar para você que nos acompanha, tá bom? Então, parabéns e esperamos que o Xingutec 2025 seja muito maior e com certeza será, tá certo? Um abraço pessoal aí da Xingutec, um abraço para o pessoal do Sindicato dos Produtores Rurais, da pessoa do Bira Capuzzo. Você viu a empresa que veio expor aqui, certo? A segundo ano consecutivo, né? A empresa de calcária, a maior do Brasil. E o stand dele ficou show de bola. Os caras investiram e atende toda a região. Falou da logística ali, né? E saíram daqui satisfeitos porque fizeram um grande volume de negócio aí na Xingutec. Senhores, vamos seguir em frente. Agora já são exatamente 12 horas e 8 minutos. 12 horas e 8 minutos. Quero agradecer ao pessoal que está sintonizado, acompanhando pelo canal do YouTube. Salve, salve geral a todos. A transferência de veículos já pode ser feita de forma digital, através do aplicativo. Põe no ar, vamos lá. Na hora de comprar um veículo usado em Mato Grosso, a novidade é que agora a transferência de propriedade pode ser feita de forma digital, através do aplicativo MT Cidadão. Essa inovação traz mais comodidade e facilidade, tanto para o comprador quanto para o vendedor. Antes, esse serviço só podia ser feito pessoalmente no Detran. O serviço está disponível para transferências de veículos que já tenham o certificado de registro de veículo em meio digital, emitidos após 4 de janeiro de 2021, e de pessoa física para pessoa física. O usuário do serviço de transferência veicular, ele pode usar o aplicativo de forma autônoma, né? O que ele pode fazer? O vendedor vai informar o CPF do comprador pelo aplicativo e no próximo passo o comprador vai aceitar a compra daquele veículo. Depois ele vai gerar a vistoria, que é a única parte presencial que ele vai ter que comparecer à unidade do Aciretran ou uma vistoria terceirizada para finalizar o processo de transferência. Com a transparência veicular em forma digital, o vendedor não precisará mais fazer a comunicação de venda no Detran ou no cartório, já que isso será feito automaticamente e de forma gratuita através do aplicativo MT Cidadão. O MT Cidadão, quando você faz a conta, ele já vai gerar o MT ID. Então, ele vai ter que fazer um reconhecimento facial, tirar uma selfie, né? E assim que ele validar aquela selfie, ele faz a assinatura pelo ID. Além disso, o novo processo de transferência veicular dispensa a visita ao cartório, eliminando a necessidade de reconhecimento de firma, tanto do comprador quanto do vendedor. A assinatura ela vai ser direto no aplicativo. Assim que o vendedor inserir os dados do comprador, ele vai gerar uma assinatura do próprio vendedor. O comprador também, após ele receber aquele veículo, ele vai assinar. Terminou, faz a vistoria, vem na unidade da Ciretran para finalizar o processo. A transferência de propriedade é um procedimento obrigatório e deve ser feito em um prazo de 30 dias, conforme o Código de Trânsito Brasileiro, para o novo dono do veículo conseguir emitir o licenciamento anual e evitar possíveis transtornos. E em caso de dúvidas, deve-se procurar o Ciretran local. O atendimento aqui na Ciretran, a gente informa que ele é por agendamento, então não tem fila. Ele vem aqui, faz a intenção de venda tradicional, recebe um papel que dá a intenção de venda e vai no cartório, o vendedor e o comprador, e assina e traz aqui, a gente faz a transferência de forma tradicional. Muito bem, então aí, facilitando a vida das pessoas, né, para que vai transferir carro, venda, para você vai transferir seu veículo, então, através desse aplicativo, facilita a sua vida, tá bom? Então, é só baixar o aplicativo no Play Store do seu celular e aí facilita, com certeza, vai facilitar e muito a sua vida. E nova transferência para facilitar em Mato Grosso, de mãos dadas com um cidadão. Parabéns aí pelo aplicativo MT Cidadão.
baixa, vai no seu aplicativo lá, vai no seu celular, no aplicativo no Play Store e baixa lá que você vai ver o tanto que facilita a sua vida. Bom, senhores, vamos fazer o seguinte, nós temos alguma imagem aí ou não? Ou vamos para o intervalo? Hã? Então, o que, que nós temos primeiro aí? Vamos lá, coloca para mim aí. Olha só, gente, isso aí, olha só, me mandaram aqui agora, isso é lá em frente à rodoviária. Eu sempre falei, gente, dá uma olhada com carinho em frente à rodoviária, porque é o cartão postal da cidade. Imagina um cidadão que chega na Confresa, já desce do ônibus com um pé dentro d'água. Gente, pelo amor de Deus, vamos pedir aí, ô Rodrigo, por favor, dá uma carimbada. Não tem aquele tal de rachão? Joga rachão aí para cima, meu irmão. Né? Já que o cascalho vai virar lã, vai virar barro aí, joga rachão, certo? Rachão menores e joga aí para acabar com essa lama. Olha aqui, é hotel do lado aqui, restaurante, são hotéis aqui do lado. Então, olha só, o pessoal chega na cidade e vê essa imagem. A primeira imagem é que fica, meu irmão. Então, por favor, as autoridades, os vereadores, né, o pessoal aí, dá uma olhada com carinho. Hoje eu fui lá em frente lá, essas imagens não foi eu que fiz não, tá? Me mandaram para mim agora, mas eu passei lá hoje. Eu passei lá hoje. Rapaz, para você passar lá, o trem tá feio. Certo? E mandaram isso aí agora. Nosso amigo Marcelo acabou de mandar aqui. Eu acredito que você trabalha em frente, né? Ou foi levar algum parente aí para viajar. Então, acabaram de mandar para mim aqui. Mas eu tive, passei hoje aí. Eu falei, gente, que isso? E eu mandei para o Rodrigo essas fotos aí. Espero que o Rodrigo possa dar uma garibada aí, né? Pega aquelas brita, rachão, sei lá, e joga aí, para facilitar a vida de quem chega na cidade de Confresa. Porque se chegar já pisar dentro d'água, o cara já volta desmotivado. Meu Deus, eu fui lá, pisei, foi na lama. Né? Porque assim, já basta a BR-158 desse trecho de 127 quilômetros, que é uma vergonha. Ah, 7 meses, tá bom? Ei, 7 meses que vieram, fizeram aquela festa toda aí, aquela lambança, né? Que vieram e fizeram aí em Porto Alegre. Mataram vaca, fizeram churrasco, pagaram avião, alugaram avião, pagaram a segurança para vir aí, né? Aí o ministro veio aí e fez aquela toda lambança até hoje. 7 meses, tá bom? 7 meses, até agora, nada. É uma vergonha, para asfaltar 12 quilômetros. Ah, gente, paciência. Ah, eu falo para você, é a verdadeira vergonha nacional, é esse trecho de 127 quilômetros da BR-158. Então, olha, eu falo o seguinte, se não vai asfaltar, por que que vem aí e faz toda aquela palhaçada? É uma palhaçada. Porque enganar as pessoas, prefeitos falando, deputados falando, é porque vai agora vai, é porque agora foi, e é porque vai acontecer, e não acontece 7 meses. 7 meses e nada. E nada. Ah, é complicado, o trem está ficando feio. O trem está ficando feio. Deixa eu falar. É verdade que o Instituto Federal está de greve? Ou os institutos federais estão de greve, é isso? Será? Eu vou buscar essas informações, saber realmente que se estão de greve, pararam as atividades dos institutos federais, segundo as informações. Eu não tenho certeza, eu vou confirmar isso. Né? O trem está complicado, o trem está ficando feio, o trem está ficando feio. E o buraco bem no meio, né? E o buraco bem no meio, complicando a vida dos moradores aí da cidade. E da região que tem que passar pela BR-158. É uma lástima, uma vergonha. Tem mais imagem, meu querido? Coloca a imagem para mim. Vamos lá, trazendo uma outra imagem. Hã? Isso, olha. Ô Rodrigo, olha isso aí. Presta atenção. Eu vou ficar quieto aqui e vai correndo o vídeo aí. Mandar para mim hoje aqui. Olha aí. Rua JK. O asfalto está lá naquele carro lá. Ó. Lá na frente tem o asfalto. Olha aí. Ou o que que fizeram, Rodrigo? Rodrigo, o que fizeram aí, meu irmão? Colocaram, foi uma placa de pesca aí. Proibido pescar. Olha o jeito dessa rua, Rodrigo. Colocaram uma placa, proibido pescar, meu irmão. Não deixa fazer isso com a nossa cidade. A cidade de Confresa é maravilhosa. A cidade de Confresa é bênção. Olha aí, ainda coloca esse trem aí, olha. Para furar pneu de carro ainda. Ainda bem que o camarada foi lá e tirou, jogou para fora. Proibido pescar. Olha essa rua, Rodrigo. Pelo amor de Deus, irmão. Eu confesso, eu não queria mostrar isso aqui. Mas os nossos telespectadores estão aí, antenados. E cobrando das autoridades. E vai mandando.
E aí, se eu não passo, vai dizer, ah, por que você não passa? Não mostra. Estou mostrando. Olha lá, a água está invadindo o lote, gente. Pelo amor de Deus, Rodrigo. Por favor, meu irmão. Rodrigo, as eleições vêm aí. As eleições vêm aí. Dá um jeito nisso aí, cara. Pelo amor de Deus. Os moradores estão aí pedindo socorro. Não dá para ficar numa situação dessa. E eu sei que você não quer deixar. Eu sei que você vai arrumar isso aí. Eu sei disso. Porque o trem tá feio. Tá feio. Olha a rodoviária e depois essa aí. Ah, não. Pelo amor de Deus, meu irmão. Secretário de Obras, por favor. Dá uma ajeitada nessa rua. Essa é no centro da cidade. É na rua JK. Acabou o asfalto. Jardim Planalto. Jardim Planalto. O bairro Jardim Planalto está no centro da cidade. Lá na frente já é asfalto. E aí está desse jeito. Um trecho de 500 metros praticamente. Eu acho que não dá 500. E aí, nessa situação, realmente é de chamar a atenção essas imagens aí que mandaram para mim aqui agora. Então, assim, eu fico realmente triste em ver essa imagem e ter que divulgar, porque essas imagens chegam longe. Mas eu não poderia deixar de divulgar, porque o nosso telespectador está ligado e está acompanhando a programação. E aí eu não vou mostrar, por que você não mostra? Não, está aí, está mostrando. É ruim para a nossa cidade mostrar a imagem dessa? Péssimo. Péssimo. Porém, é osso do ofício, está aí. A imagem está ali, não é invenção, não é fake. Está aí a imagem para você. Mandaram para mim agora pela manhã, ali da rua JK, os moradores estão, como diz outro, grilados com essa situação aí. Então, por favor, as autoridades do nosso município possam reverter essa situação. E aí, se fizer, eu quero que o mesmo morador que gravou esse vídeo, grava outro na hora que arrumar e manda para mim, que aí eu vou dar os parabéns. Tá certo? Então, eu sei que ele está me assistindo, ou ele ou ela, não sei. Se estiver me assistindo, manda para mim. Na hora que arrumar, você grava e manda para mim aqui. Tá bom? Então tá combinado. Tem mais imagem aí? Tem uma imagem aí de um vídeo de outro bairro, mas não coloca ele para mim, que eu, não, eu vou verificar o bairro ainda, que eu não sei o bairro. Mas se tiver a imagem de uma avenida aí que jogaram lixo, tem? Isso aí, olha só. Olha só isso aqui, meu irmão. Pode dar play. Tem áudio? Tem não, né? Pode dar play, vai lá. Isso aí é na Avenida Centro-Oeste, é isso? Só confirmando aqui. Avenida Centro-Oeste, esquina com a Rua São João. Esquina com a Rua com o João de Barro, setor Santa Genoveva, no fundo do posto Araúna. Pessoal, vende frango assado e as caixas de lixo fica aí jogado. O pessoal vai lá, faz aço frango, vende e aí joga, deixa o lixo do jeito que está aí. Isso aí é uma fedor insuportável, porque é resto, né, de coisa aí. Então fica isso. Não pode, gente. Vocês querem vender frango, o frango assado é bom, mas ajunta seu lixo. Não deixa espalhado, porque o cachorro passa aí, começa a feder, o cachorro vai querer comer, mas não tem nada, só tem saco sujo. E aí vai espalhando. Vai espalhando. Então, assim, a gente pede aí as pessoas, não sou contra quem vende, tem que vender para ganhar o bereré, o cascalho, não é verdade? Porém, tem que o quê? Sujou, deixa limpo. Usa e deixa limpo, porque isso prejudica a comunidade, certo? Olha a sujeira que fica. Então, ainda mais se o pessoal da limpeza, os garis passam aí, eles não vão pegar esse trem desse jeito. E com razão. Eles não vão juntar lixo, o seu lixo, para poder colocar no caminhão. Não vai. Você deixa tudo organizado, passou, eles pegam e levam embora. Então tem que ter um certo compromisso. Aí você fala, a cidade está feia. Mas você colabora com a cidade ficar mais feia ainda. Você colabora, eu colaboro, todos nós colaboramos. Então nós é que temos que cuidar da nossa parte. A nossa parte nós temos que fazer e cobrar a parte do poder público. É o certo. A nossa parte fazemos. Mas a parte do poder público tem que fazer. Nesse caso aí, no caso, eu estou colocando como eu, se fosse eu, tivesse jogado lixo. Mas não sei quem jogou, é quem assa frango, deixou aí. Então nós estamos sujando a cidade. Você que sujou a cidade, sujou esse ponto aí,
vá lá, arruma, deixa pronto para o caminhão de o pessoal do Gari passar e levar embora. Tá beleza? Muito bem, senhores. Agora já são exatamente 12 horas e 22 minutos. Quero agradecer. Olha, tem gente ligado conosco lá em Palmas, é isso? Opa! Olá, Hilário, bom dia, paz do Senhor para você também. Estamos aqui precisando da sua ajuda. Estamos organizando uma rifa para o meu filho. Eu gostaria de saber se você faria o sorteio para mim na TV. Estamos aqui em Palma. E ele passa por um. Vai passar por um neurologista. Minha querida, obrigado. Aí está a Lécia Teodório, né? Está ligada com a gente. Olha, se você quiser fazer o sorteio, não tem problema, a gente faz o sorteio aqui ao vivo para você, tá bom? Obrigado aí pela participação, sintonizado com a gente também. Bom, vamos seguir em frente, vamos trazer informação ou intervalo? Vamos para o intervalo então, vou para o intervalo comercial e volto daqui a pouquinho trazendo mais informações, eu volto já. Você está assistindo Primeiro Impacto com Frezza, agora em novo horário. Na Norte.net, além da melhor conexão de internet, você pode ter muito mais. Novelas, variedades, informação, programação infantil e muito mais. E também milhares de audiobooks, e-books e podcasts para você ouvir quando quiser. Assine um de nossos combos com Norte.net TV e o Book inclusos. É muito entretenimento garantido para toda a família. Com a Norte.net Telecom, temos as melhores condições para você. Entre em contato e aproveite. Cidadãos de Confresa, é hora de agir em prol da nossa cidade. Você sabia que os lotes baldios podem ser um foco de problemas? Entulhos, mato alto e lixo acumulados nesses terrenos podem atrair insetos, roedores. O governo de Confresa pede a sua colaboração. Cuide do seu lote baldio, mantenha-o limpo e livre de entulhos. Vamos juntos fazer a diferença. Confresa limpa é Confresa mais bonita. Faça a sua parte para construirmos uma cidade melhor para todos. Governo de Confresa. Participar para cuidar. SBT Confresa, levando até você informações com responsabilidade e credibilidade. Que tal descomplicar a sua vida financeira? A Primacred está aqui para tornar isso realidade. Somos mais do que um banco, somos uma cooperativa que coloca você em primeiro lugar. Imagina só, estruturas modernas e acolhedoras em diferentes cidades do Mato Grosso. Estamos pertinho de você, prontos para simplificar a sua vida. Quando você entra em uma de nossas agências, queremos que se sinta verdadeiramente em casa. Aqui você é parte essencial da nossa família cooperada. E o melhor de tudo, nossa presença também se estende ao mundo digital, tendo acesso a serviços e soluções financeiras na palma da sua mão, de forma simples e prática. Venha descobrir como a Primacred simplifica sua vida como cooperado. Vem pra Primacred, vem! Acesse nosso site www.sbtconfresa.com.br e fique por dentro das principais notícias da região e do estado. O sonho de pintar seu cômodo favorito pode ser realizado pela Casa das Tintas, em parceria com as Tintas Souvenir e Futura Tintas. Traga sua carta de solicitação, contando o porquê quer participar do projeto social Pinte Meu Cantinho, destinado a pessoas carentes. Sorteio mensais no SBT Confresa. Casa das Tintas, Avenida Brasil 698, Centro em Confresa. Já estamos de volta trazendo aí a previsão do tempo para você que está ligado com a gente. Agora já são exatamente 12 horas e 27 minutos e a previsão é de chuva. Toma-lhe chuva, meus queridos. Olha só, Confresa máxima 32 graus e a mínima foi 24 da madrugada e chuva para Confresa. 23 foi a mínima para Porto Alegre do Norte e a máxima hoje lá é 31 graus. E também tem previsão de chuva. 23 graus foi a mínima para Canabrava do Norte, a máxima é 32 e tem previsão de chuva também. 29 é a máxima para hoje para Santa Cruz do Xingu, a mínima foi 23.
e também previsão de chuva. Previsão de chuva para Vila Rica, máxima 31 graus e a mínima foi 21 na madrugada. E essa é a previsão do tempo, com clima, tempo e toma de chuva na região do Araguaia. E falando em chuva, meu irmão, eu quero fazer assim, daqui a pouco eu vou trazer um vídeo para você aqui, ali da Rua Paraíso, né? É, o pessoal da Água de Confresa está fazendo uma lambança, certo? Que tipo, Hilário? Ora, os caras estão fazendo, colocando cano, abrindo a rede de esgoto, né, e colocando cano de 100, num período de chuva, que daqui a pouco eu vou mostrar as imagens para você. Daqui a pouco eu vou mostrar as imagens para você. Uma vergonha o trem. Daqui a pouquinho eu vou mostrar para você aí, tá certo? Mas daqui a pouco eu vou trazer. Vou trazer matéria para você. Fica esperto aí, você que tá ligado. Agradecer o pessoal aí, o nosso amigo Ronaldo, que mandou as imagens, tá? Daqui a pouquinho eu vou trazer para você as imagens aqui. Mas vou trazer matéria para você primeiro. Olha só o que aconteceu em Confresa final de semana. Imagina. Pedófilo é preso pela polícia militar. Isso mesmo. O cara foi preso, abusando de criança, foi preso. Bem, o que, que depois aconteceu? Levou para a delegacia municipal de Confresa. E lá, sabe o que, que ele fez? Suicidou. É isso mesmo. Com o quê? Segundo a informação, com a cueca. Misericórdia. Põe lá, vamos lá. Polícia Militar de Confresa prendeu na tarde de sábado Raimundo Nonato Bezerra da Silva, de 30 anos, em flagrante pelo crime de estupro de vulnerável no setor Santa Genoveva. Recebemos uma denúncia anônima, né, falando que haveria um suspeito de estar praticando alguns atos de estupro de vulnerável com crianças menores de 14 anos. Então, tomando conhecimento desse fato, nós deslocamos ao local indicado, que chegamos ao local. O suspeito estava lá, foi contactado e, ao perguntar a ele sobre alguns fatos, o que acontecia, ele se demonstrou bastante nervosismo na hora da abordagem dos policiais, que foram feitos a apreensão do celular dele, por ter motivos de ele próprio falar que teria vídeos, com algumas videochamadas gravadas com algumas crianças. E no momento também da abordagem na casa dele, encontrava um dos menores lá na residência, que ao perguntar a ele sobre os fatos, o que, que teria acontecido, ele relatou que já havia trocado algumas carícias, né, com a criança, e que ele teria outros também, ao perguntar a ele, ele falou que teria também outras imagens, ou teria contato com outras crianças mesmo, sem gravar alguns vídeos. Diante desse fato, né, foi feita a condução dele até o quartel da Polícia Militar, feito o boletim de ocorrência e encaminhado à Polícia Civil. De acordo com levantamentos da polícia, Raimundo realizava chamadas de vídeo com as vítimas com teor sexual e se aproveitava da inocência dos menores para se aproximar, oferecendo brindes de jogos online. Deixar um esclarecimento aos pais para tomar cuidado nesse sentido, quanto seus filhos, as crianças, pois a gente acredita que os filhos têm algumas necessidades que às vezes pede o pai e o pai não tem aquela condição. E às vezes um amigo, um vizinho quer agradar a criança e, em troca, né, de alguma coisa, de alguma carícia, de alguma coisa que não deixa de ser o estupro de vulnerável, nesse caso da criança menor de 14 anos. Então, assim, ele dava alguns dinheiro, né, para as crianças comprar kit de jogo, alguns equipamentos de jogos que exigem na internet. Nesse caso, aí era uma troca, né? Enquanto a criança estava ali, e às vezes tinha uma confiança, né? Porque às vezes, normalmente nesses casos, a criança tem uma confiança ali na pessoa. Então, e aí, às vezes ele dava essa... Por enquanto, às vezes no início ele dava sem nenhum interesse, e depois foi começando, que até mesmo ele relatou que havia já tocado nas crianças, né? Após Raimundo ser encaminhado para a Delegacia de Polícia Judiciária Civil, todos os procedimentos de praxe foram feitos. Mais tarde, ao checar se estava tudo bem na cela, o investigador notou que o suspeito havia cometido suicídio. Após um tempo, né, correndo ali com os procedimentos para concluir e já fazer a remessa, né, o encaminhamento do preso para a unidade prisional de Porto Alegre, quando foi iniciar o interrogatório do suspeito, o investigador plantonista foi até a cela para fazer a retirada dele. No momento que chamou, não teve a resposta, né, do preso. Momento aí abriu a cela e verificou que ele estava dependurado, né? Então, diante dessa situação, imediatamente foi comunicado o delegado plantonista. Também fui comunicado dessa situação, né, no sábado à noite. Foi acionada o órgão de perícia, né, a Politec. Compareceu no local, junto com o perito criminal, realizou todos o trabalho pericial necessário, assim como o corpo foi encaminhado para necropsia, para fazer a autópsia e a verificação de eventual ingestão de algum
medicamento, alguma droga ilícita, enfim, verificar se estava com estado de ânimo alterado. Os policiais também adotaram o procedimento de praxe, confeccionou os relatórios, né? Então, nada fora do normal. Foi um trabalho, o trabalho de segurança que incumbia ali a Polícia Civil foi feito. E, infelizmente, o indivíduo se utilizava apenas de roupa íntima. Como é para o procedimento de segurança, a cela da Polícia Civil é uma cela provisória. O indivíduo fica custodiado ali durante a lavratura do flagrante. Após isso, é encaminhado para o presídio. Então, enquanto geralmente sexo masculino, fica só com roupa íntima para evitar qualquer tipo de situação, como já ocorreu de tentativas, né? Então, visando a garantir a segurança, o que tem disponível naquele momento ali para os policiais foi feito, né? Então, o indivíduo se utilizando de sua cueca, né? Fez ali um laço na altura da cela e se enforcou. Então, é uma situação lamentável, inevitável por parte da segurança e da custódia dos policiais que adotaram todos os procedimentos de segurança, né? A gente não visualiza ali que houve nenhuma negligência, nenhuma situação de culpa por parte da custódia policial. Em que pese isso, a investigação, né, a apuração dessa morte será feita pela unidade local. O delegado titular adotará todas as providências, ouvirá os policiais, juntará os relatórios para que fique tudo apurado, né? Mas preliminarmente, o nosso posicionamento é isso. A Polícia Civil adotou todos os procedimentos de segurança e fatalmente aconteceu essa situação aí. Rapaz do céu, hein? Já pensou? Que coisa, hein? É inevitável a situação. Como é que vai saber que o cara vai suicidar dentro da cela? Não tem como, né? E o camarada pegou a cueca, velho. Pegou a cueca para suicidar. Esse estava com medo de descer para Porto Alegre do Norte, para depois ir lá para Água Boa, hein? Estava com medo. O medo foi tanto. Agora eu fico imaginando, o cara para tirar a própria vida, o cara não é normal, né? Já não é normal mexer com criança. E ainda tirar a própria vida, ele realmente não era normal. Agora, o certo é que não vai mexer com criança mais. Agora imagina a família, como é que fica a família? Como é que fica a família no caso desse? A dor, o desespero. Primeiro que a família já talvez, muitos talvez nem sabia, ou outros já sabiam e não queria denunciar. Aí vai preso, já é o impacto. E aí o cara suicida dentro da delegacia. Rapaz, você tá doido, o trem é difícil, hein? Complicado, muito complicado. Não é fácil, não. É muito difícil. Bom, vamos seguir em frente, 12 horas e 35 minutos, são 12h35. Ficou pronto aí o VT? Eu quero já falar aqui, eu estava falando agora há pouco, da questão da água de Confresa. Eu acho que existe tempo para fazer obra, que vai mexer com, né, escavação. E na época de chuva, acho que não é época de se fazer escavação. Porque vai virar o quê? Vai virar isso aqui. Deixa o vídeo rolar para mim, por favor, e eu vou falando aqui, deixa o vídeo rolar aí. Gente, isso aí realmente é uma falta de organização, de planejamento. Porque não, nada justifica fazer uma obra nesse período e os moradores que se ferram, que se dane, né? Porque os camaradas vai, abre os buracos, depois tampa e vira esse lamachete aí, né? O lemechete total. As pessoas não tem como ir trabalhar ou a pé, ou de bicicleta, ou de carro, não se sujar. Não tem como, irmão. Não tem como sair de casa e não se sujar aí. Então, quer dizer, a água de Confresa pecou e pecou e feio. Eu não sei se existe uma meta para eles cumprir, estão desesperados. Mas o certo é aí, como se diz o outro, pulou o corguinho de ré. Fazer uma obra nesse período, olha a lama que está na rua. Na rua 17 de dezembro, no bairro Jardim Vitória. Rua Paraíso, Jardim Vitória.
Não, não é Jardim do Éden ali, é Jardim Vitória, já conferi. É, Jardim Vitória. É Jardim Vitória ali. Certo? Ali próximo do de casa, do supermercado de casa. Então, assim, é uma vergonha. A gente pede às autoridades que dê uma olhada a respeito dessas obras, gente. Pelo amor de Deus, simplesmente abrindo os buracos, coloca... E os canos, que eu sei, eu vi, os canos é de 100, para passar a merda das pessoas de Confresa. Ah, é brincadeira, esses caninhos vai ficar entupido de jazinho. Olha o tanto de troço que passa aí dentro desses canos aí, vai ter que passar para chegar. Ah, os caras, não sou engenheiro, tá certo, não sou engenheiro, não tem. Mas, cara, não precisa ser engenheiro para entender que esses canos vai ser entupido, não. Basta, quando ter os vazamentos aí, de vira e mexe, tem vazamento de esgoto aí da água de Confresa. Por quê? É porque ele foi mal feito. Olha só essa rua, gente. A Rua Paraíso, no setor Vitória. E o morador, que é o Ronaldo, gravou e está descendo a lenha, esperando que as autoridades, a Água de Confresa, façam alguma coisa. Os moradores não aguentam isso não, gente. Vai ter que suportar ficar vivendo nessa lama aí. Já basta que está chovendo. Ele falou, olha, Hilário, quando estava chovendo aqui, tinha lama, mas era tranquilo. Agora, depois que fizeram essa canalização aqui de esgoto aqui, o trem ficou difícil de andar nas ruas. E não se engana, não, que amanhã ou depois vai ter carro atolado bem, sabe por quê? Na hora que eles passaram, aonde que eles cortaram ali, as pessoas não sabem, vai passar, o chão está mole, vai ficar. Porque eles não vão compactando isso aí? Só jogando a terra e o pneu do trator? Então, gente, é uma falta de respeito com os moradores. Então, as autoridades do município poderiam ver isso. Fiscalizar esses tipos de obras aí, que prejudica nesse período de chuva. Por que não faz no período da seca? Tem que fazer agora? Ah, não, porque no período da seca tem poeira, vai reclamar do mesmo jeito. Ah, mas paciência, né? Para isso existe carro-pipa, né? Os camaradas que é organizado, vai fazendo e vai molhando o carro-pipa no período, para não fazer poeira para a comunidade também. Agora, no período de chuva não dá poeira, mas da lama vai dar atoleiro. E as pessoas, para sair de casa, não tem como não sujar os pés para ir trabalhar. Ah, é uma falta de consideração muito grande. E olha, um detalhe, e o preço da água? Ha! O preço da água, meu irmão, é facada, é alto, não é barato não. Então, a comunidade paga pela essa água e aí, no mínimo, a empresa tem que ter a responsabilidade com os seus clientes e não deixar essa bagunça que aí está. Por favor, as autoridades ou alguém da Água de Confresa possa dar uma resposta, não para mim, mas para a sociedade, não de mandar nota, mas ir lá e arrumar essa situação aí, tá certo? Muito bem, senhores, vamos seguir de frente, trazendo informações para os senhores que estão ligados. Olha só, PSF do setor Vila Nova, começa o atendimento noturno, a partir de segunda-feira, vai trabalhar à noite o pessoal e vai ter mais um PSF noturno, que bom, hein? Põe no ar, vamos lá. Será inaugurado na noite desta segunda-feira a segunda unidade do PSF Noturno, programa da Secretaria Municipal de Saúde. A primeira unidade a fazer esse tipo de atendimento foi a do Jardim Planalto. E a partir de hoje, o posto de saúde do setor Vila Nova também atenderá no período noturno. A gente sabe que muitas pessoas trabalham durante o dia, não tem condição de ir no horário comercial. Então, com o PSF Noturno, dá oportunidade das pessoas cuidarem da sua saúde com um horário estendido. E hoje inicia o nosso atendimento no PSF Vila Nova, né, de 17 às 23 horas. E eu gostaria de convidar a população realmente para usar, né, usufruir dos serviços que a gente vai estar oferecendo. Hoje nós já temos um que funciona no Jardim Planalto e agora é o segundo que vai iniciar os atendimentos no PSF Vila Nova. A secretária de Saúde, Edna Reis, enfatiza que o programa visa desafogar os atendimentos realizados no Hospital Municipal. O nosso objetivo é proporcionar atendimento fora do Hospital Municipal, né, nesses horários estendidos, justamente para deixar o hospital mais para urgência e emergência. Nós também temos sala vermelha, sala amarela, que é atendida pelo médico que fica no pronto atendimento. E
em breve teremos o nosso terceiro PSF noturno. Com isso, a população vai ter mais acesso e deixa o hospital mais para urgência e emergência, para os atendimentos do SAMU, atendimento do Corpo de Bombeiro e também a referência da região, né, através das ambulâncias das cidades vizinhas que vêm com seus pacientes para o nosso hospital. A partir de agora, pacientes de qualquer bairro da cidade podem procurar por atendimento médico no PSF Vila Nova no período noturno. O PSF noturno ele é livre, demanda. Qualquer bairro, qualquer pessoa, né, que mora em qualquer bairro do município, se estiver precisando de atendimento, ele pode recorrer ao PSF noturno. E o PSF Vila Nova vai estar com horário de vacina estendido também até às 19 horas. Então, aí as mamães que trabalham, que têm seus filhos pequenos, que precisam fazer vacina, e hoje só tem a opção da Casa Rosa, agora nós temos a opção do PSF Vila Nova também. Muito bem, olha só que bacana, hein? Já pensou? Agora com esse PSF noturno aí do Vila Nova, vai ajudar e muito a comunidade do bairro Vila Nova. Por quê? Esvazia, a intenção é deixar o hospital só para emergência, né? Urgência e emergência. Como abriu o hospital... o PSF lá do Jardim Planalto, também facilitou muito a vida dos moradores que trabalham até mais tarde. Então agora, além do PSF lá do setor Jardim Planalto, na rua, esqueci o nome da rua agora ali, mas é do Jardim Planalto, ali, próximo ali da creche Angelina, e agora também o Vila Nova. Vai abrir a nova parte noturna, período noturno, que deve fechar meia-noite, né? Das 5h30 até meia-noite. E isso vai ajudar muitos moradores que moram na região, setor Genoveva, Vila Nova, setor da Saúde, setor Sudoeste, enfim, toda a região. E lembrando que você que não mora, por exemplo, aqui no Santa Luzia ou no Jardim Vitória, quiser ir lá, também pode, certo? Então, você, nesses PSF, não tem... eu moro no Vila 2000, eu tenho que ir aonde? Qualquer um dos dois, você pode ir, tá? Você pode agora, a partir de segunda-feira, né? Mais o Vila Nova, né? O PSF Vila Nova. Então, tem dois PSF para atender a comunidade de Confresa. Então, qualquer um dos dois, você pode ir até lá para ser atendido no período noturno, tá bom? Até meia-noite, facilitando assim a vida daqueles que trabalham mais tarde e vai diminuir a fila lá no Hospital Municipal de Confresa. Beleza, vamos seguir em frente. Agora já são exatamente 12 horas e 45 minutos, 12h45, e aqui eu quero trazer mais uma matéria para você. Olha só, a Cifra utiliza tecnologia e inovação para garantir eficiência nas obras de Mato Grosso. Põe no ar. Foi-se o tempo em que falar de obras era sinônimo só de máquinas pesadas, cimento, serviço braçal. A Sinfra, Secretaria de Estado de Infraestrutura de Mato Grosso, vem provando que obra também pode ser sinônimo de tecnologia. A exemplo do Sinfralog, um sistema que permite acompanhar todas as obras em cada fase delas. A Secretaria de Infraestrutura criou o seu setor de planejamento e, em cima disso, nós fomos traçando, atendendo às demandas do governador, mas também traçando um novo perfil para o estado de Mato Grosso na área de infraestrutura. Hoje os fiscais estão todos equipados com tablets e lançam as medições tudo assim, no local da obra. E ainda tem a parceria com o programa Vigia Mais MT. Profissionais acompanham por imagem e em tempo real as obras. E ó, qualquer cidadão mato-grossense pode acompanhar também. Nós já temos, inclusive, aqui, nós temos algumas câmeras já instaladas nas obras de Cuiabá. Vamos instalar mais 15 câmeras em obras no estado de Mato Grosso. Já estamos desenvolvendo e entregando aos nossos fiscais de obra os tablets para que no local da obra ele já faça a medição, já tira a fotografia e já manda a medição imediatamente para a central, que a gente já comunica com o Tribunal de Contas também, através do GeoObras. O mapa de obras em Mato Grosso está cheio. Para onde se vai no estado, tem obra sendo realizada. Só de asfalto recuperado, foram mais de 3 mil quilômetros.
E quanto asfalto novo foi feito nesse Mato Grosso, hein? Mais de 3.500 quilômetros de pavimentação novinha. E até 2026 serão 5.500 quilômetros de chão que irão virar asfalto. Nos últimos 5 anos, o investimento em obras rodoviárias foi de 5,89 bilhões de reais. Mato Grosso hoje tem o maior pacote de investimento de obras de infraestrutura do Brasil. E tem muito mais. Temos várias outras obras, como manutenção das estradas não pavimentadas, que é uma grande parceria que nós fazemos com os consórcios, as associações e alguns municípios. E também o programa de concessões, que nós já fizemos quase 1.700 quilômetros de concessão. E estamos lançando agora, para o final desse ano, 2.200 quilômetros de concessão rodoviária. Então, aí, olha, parabéns ao governo do estado aí, mais de 3 mil quilômetros, né, de asfalto aí recuperado e realizado. Parabéns aí. E até agora, vou trazer a cotação, mas antes de falar da cotação, e teve o lançamento da construção, mais de 50 quilômetros de asfalto aqui no Araguaia, que é na MT-430, certo? Mas vamos trazer a cotação. Paulo, põe a cotação da Arroba do Boi Gordo para nós, vamos lá. Muito bem, então tá aí, olha só, a cotação da Arroba do Boi Gordo para você que nos acompanha, está sintonizado de segunda a sexta-feira, a gente trazemos aqui para você a cotação e a fonte é e-mail, uma fonte segura, uma fonte certa, né, que você pode confiar, tá bom? Então, de segunda a sexta-feira, a gente traz a cotação para você aqui. Bom, vamos seguir em frente, trazendo mais informações. É intervalo? Ah, tá bom, eu vou para o intervalo comercial e volto daqui a pouquinho, rapidinho. Voe mais alto no seu negócio. Colha os melhores resultados. Participe realizada nos dias de fechamento de vendas. Essa, a TV mais feliz do Norte Araguaia. Na Norte.net, além da melhor conexão de internet, você pode ter muito mais. Novelas, variedades, informação, programação infantil e muito mais. E também milhares de audiobooks, e-books e podcasts para você ouvir quando quiser. Assine um de nossos combos com Norte.net TV e o Book inclusos. É muito entretenimento garantido para toda a família. Com a Norte.net Telecom, temos as melhores condições para você. Entre em contato e aproveite. Você está assistindo Primeiro Impacto com Confresa. Cidadãos de Confresa, é hora de agir em prol da nossa cidade. Você sabia que os lotes baldios podem ser um foco de problemas? Entulhos, mato alto e lixo acumulados nesses terrenos podem atrair insetos, roedores. O governo de Confresa pede a sua colaboração. Cuide do seu lote baldio, mantenha-o limpo e livre de entulhos. Vamos juntos fazer a diferença. Confresa limpa é Confresa mais bonita. Faça a sua parte para construirmos uma cidade melhor para todos. Governo de Confresa. Participar para cuidar. Acesse nosso site www.sbtconfresa.com.br e fique por dentro das principais notícias da região e do estado. Alô, cliente amigo! A Casa das Tintas, em parceria com a Futura Tintas, está com uma promoção imperdível! A cada R$300 em compras, você concorre a uma viagem com acompanhante para Porto Seguro! Não perca essa chance de renovar sua casa e ainda ganhar uma viagem incrível! Visite nossa loja e participe! Avenida Brasil 698, Centro, em Confresa!
Muito bem, já estamos de volta agora, 12h53, 12h53, o tempo passou rápido aqui hoje, aí, olha só. E olha, o pessoal mandou para mim mais imagens aqui, mandou mais situações, eu quero mostrar para você, né, o pessoal que está ligado, acompanhando. Olha só, isso aqui, gente, é lá no setor Triunfo, setor Arco-Íris, tá? Olha a situação que está isso aí. Já acabei de mandar para o Rodrigo, né, e ele falou que já, inclusive, tinha tirado uns dois caminhões de lixo daí, mas já está cheio de lixo de novo. Então, eu vou fazer o seguinte... É, Rodrigo, fala o seguinte, no dia que você for limpar aí, você me chama que eu vou aí com você. Nós vamos mostrar você tirando, limpando aí, certo? No dia que você limpar aí, você me chama. E vai mostrar para a sociedade que ficou limpo. E a gente espera que a sociedade não suje de novo. Você está me dizendo que já limpou uma vez. E o pessoal jogou de novo, certo? Então, assim, eu vou fazer o seguinte, eu vou aí, no dia que você limpar, eu vou pegar, na hora que você tirar a última pá de sujeira daí, eu vou mostrar que vai ficar limpo. E aí vão pedir para a sociedade não jogar lixo de novo aí, certo? Porque o pessoal está reclamando, os moradores que moram aí estão reclamando que está sujo. Você está me dizendo que limpou isso aí. Então, se limpou, e por que o morador sujou de novo, não estou entendendo. Então, no dia que você for limpar, você me chama que a gente vai mostrar limpo e aí vamos ver se a comunidade vai colaborar. Tá bom? Então, tá aí, olha, o pessoal está reclamando dessa sujeira, desse lixão. Estão fazendo um lixão na saída para São José do Xingu, ali no setor Arco-Íris. Está terrível o trem, não está fácil não. Bom, agora 12h55, vamos trazer outra imagem? Vamos trazer outra imagem para mim? Vamos lá, coloca para mim outra imagem para mim, ô Paulo, por favor. Hã? Ah, sim, legal. Isso aqui que eu quero falar. Isso aqui é o seguinte, o que vai acontecer? É o 7º encontro dos produtores de leite e produtores rurais de Confresa e região. É, vai ser na casa do cidadão aqui. Esse é o Luciano. Fartura de gente boa esse homem aí, ó. É o Luciano. A grande pamonhada que vai acontecer vem aí no dia 13 de abril, próximo sábado, vai estar realizando lá na propriedade do nosso amigo Luciano. E aí, quem está na organização é ele, é também o nosso amigo Rodrigo, Ricardo, Vô e Orlando Pacheco, né, conhecido como Galo. É, fazendo aí, já é o 7º encontro dos produtores de leite da região e produtores rurais. Parabéns para vocês aí, dia 13 vai ter a grande... pamonhada aí do pessoal. Vamos lá? Mais, tem mais alguma imagem? Hã? Ah, rapaz, olha só isso aí, cara, isso é um absurdo. Atenção, gente, atenção, atenção. O pessoal, o proprietário dessa casa, o que que eles fizeram? Mudaram. E aí eles colocaram que ela estava alugando essa casa. Aí uma alma cebosa entrou, pegou, dizendo que ele era que estava alugando a casa. Estelionatário, 171. Alugou a casa da mulher, né? E o pessoal não sabia de nada, não sabia de nada. Bem, o que que acontece? E aí ela conseguiu tirar, resolveu o problema, já estava até com a chave, o pessoal estava com a chave, só para ter uma ideia, o tanto que os caras são porqueiros, vagabundo. Os caras estavam com a chave da casa, e entrou para dentro, e alugou a casa da mulher. Aí, o que que acontece? Essa mesa está lá na propriedade, está lá na casa, que eles não levaram, ficou aí. Ele tirou foto, está postando nas redes sociais que ele está vendendo essas mesas. Olha a qualidade, olha aí, olha, é uma mesa bonita, cara, de madeira nobre. Aí o cara vai e coloca e diz que está vendendo. Gente, é conversa fiada, é malandro, é vagabundo, não está vendendo coisa nenhuma. Não é dele. Se você comprar, você vai perder o seu dinheiro, porque a mesa não é dele. Acorda, povo. Rapaz, o que tem de gente com mente vazia, com a oficina do satanás, eu vou falar para você, tá feio o treino, tá? Tá complicado. O cara pegar a imagem da mesa, vai lá, tira a foto e fala que tá vendendo a coisa que não é dele. Ah, paciência, cara, Deus o livre. Então aí a mulher mandou aqui para nós, desesperada, né? Mandou para a gente aqui, para informar a comunidade em Confresa, que estão vendendo a mesa dela, que ela não tá vendendo, certo? Então peço aí a atenção de todos, que não entra nessa balela, não entra nessa balela, porque a situação é difícil, só 171 tentando dar o golpe nas pessoas aí. Acorda, acorda, não acredite, e verifica se tem documento, certo? Porque senão você vai cair no golpe, vai perder o seu dinheiro. Muito bem. Bom, vou fazer o seguinte, agora já são exatamente 12h58, acabou aí? Vamos embora então? Vamos embora, voltaremos amanhã, se assim for a permissão de Deus, a partir das 11h30, estaremos aqui trazendo mais informações para você que nos acompanha. Fique com Deus, tenho certeza que vou com ele, um grande abraço, um abraço geral para aqueles que estão sintonizados pelo canal do YouTube, Facebook, canal 21.1. Não li as mensagens de hoje aqui, mas que Deus abençoe você, cada um que ficou ligado com a gente.
Grande abraço, salve, salve geral, até amanhã.